Porra. Trabalho da bichinha pra fazer a adaptação pra dar certo essa filmagem. E aí, cara legal. Vamos embora, maluco. Deixa o like aí, galera, pra fortalecer o canal, né? Pra que a gente poder postar mais vídeos. A gente dá um incentivozinho pra poder postar mais vídeos, né? Porque a gente precisa da ajuda aí de vocês aí que estiver assistindo o canal aí, meus parceiros. Cara, eu acho que agora eu vou almoçar, mano. Hoje o dia tá movimentado pra caramba. Daqui para umas 4h30 eu vou me preparar também pra... Porque hoje é só curtição, velho. Hoje é dia de lazer, mano. São João do interior é foda, é filé demais, velho. Aqui nessa velha festas mais legais que existe pra mim, que eu acho. Eu acho que também as únicas festas que tem, né? Festa de São João, São Pedro, que mais? Vaquejada, pau da bandeira. É isso mesmo. Bom dia, galera, bom dia aí pra todo mundo, boa noite, boa tarde pra quem estiver assistindo o vídeo aí do mototáxi mais louco aqui de Missão Velha. Vim acabando de deixar ali acabei de deixar a esposa do vereador Eduardo na casa dele agora. Estamos partindo agora. Daqui pra mais tarde tem... Opa! Pera aí, doutor, entra devagarzinho. Daqui pra mais tarde tem umas fogueirinhas acesas por aí. No ano passado não foi permitido fazer fogueira porque era tempo do Covid, né, mano? Não podia fazer fumaça, essas coisas. Tem muita gente doente. Agora... tá com um pouco caso de Covid aqui no Cariri, aqui tem pouco caso de Covid, ainda tem, viu, macho? Começaram a se manifestar de novo. Eu acho que vai dar pra fazer uma fogueirinha. Não é todas as ruas que é permitido não, mas lá pra onde eu vou é permitido, né, cara? Tá um pouquinho de gasolina. Oi, 10. 10 conto, 10 conto, 10 conto. But mankind won't be destroyed. The fact that you and I are working together. litro e 27. Valeu, cara. Cara, tem uma fogueira ali, meu filho. Não é uma fogueira não, bem pequenininha, bichinha.
Caramba. Lapa de fogueira do caralho, mano. Que é isso? Essa fogueira aí vai ser grande, viu? Se o cara não tiver cuidado aí, tocarem fogo nos fios de energia. Menino. Jesus Cristo. Uma fogueira estourada, mano. Caraca. O cara deve fazer a fogueira com força. Tô já terminando o expediente de mototáxi, que vamos preparar também, né, meu? Pra dar uma descansadinha aí, né? Ajeitar umas coisinhas pro São João, ajeitar fogueiro, essas coisas. Interior, maluco. Aqui o cabal anda de 4 pessoas na moto, 5. 6 pessoas na moto. Se der, meu, o cabal leva. Transportezinho que inventaram que deu certo no mundo. Um transporte de força, né? Agora, você vê que o cabal leva, mãe. É perigoso, mas na frente estoura amortecedor, essas coisas. Sem falar que eu risco, hein, de acidente. Hoje eu vou fazer uns espetinhos. Preciso de 3 dentes de alho, tempero baiano, colorau, uns peitinhos de frango pinicadinho aí, ó. Mais ou menos nesse tamanho. Quando assar vai diminuir. Coloquei o dente de alho pinicado junto com a pimentinha cheiro verde. Botei aí o tempero baiano colorau e agora vou botar óleo. Boto um bocado de óleo para misturar, para pegar o gosto. É só mexer. 8 espetinhos com peito de frango. Foi o que rendeu. Eita, gota, rocha, Pietro, vai. Vai, roda, roda, roda. Acaba doido da bexiga. Rocha, solta a chuvinha, nego.